rapaziada! Mano! Agora, rapaziada, vou deixar aqui, ó. Pã, vou acompanhar a estreia com vocês agora, mano. Agora. Do quê? Do quê? Do álbum do Matuê, rapaziada. Primeira música. É. Como que é o nome? Matuê Cogulândia. Demorou, rapaziada? É. O Matuê, acho que foi. Faz um dia. Ele fez ao vivo do Instagram dele, tá ligado? Vou deixar aqui o volume já certinho. Vamos deixar no 72. Ele fez um ao vivo, tá ligado? E esse ao vivo foi o que passou pra vocês. Agora eu vou deixar bem no comecinho. Tá ali o cogumelo ali. Mano, vou acompanhar a estreia agora, em primeira mão com vocês. E já vou editar o vídeo e mandar pra vocês. Tô só aqui no aguarde, ó. Tô só esperando aqui lançar, mano. Ó! Fala. Estamos... Falta 2 minutinhos e vai lançar. Eita, já pulou. Já vamos, mano, já vamos. Ai, meu Deus. Tamo ali aguardando, rapaziada. Tamo aguardando. Agora... Contagem regressiva, mano. O Matuê tava sumido, tá ligado? Faz praticamente, assim, basicamente um ano. Quase. A gente tá em setembro, outubro, novembro, mais ou menos. Que ele lançou seu último videoclipe, sumiu do ar. E agora, do nada, anunciou seu álbum. Anunciou, tipo, quando ele tava lá no prédio lá, foi tipo um sinal, tá ligado? Anunciou o álbum e não teve enrolação. Já lançou. As estreias das músicas, eu vou reagir todas as músicas com vocês aqui. Não só essa, mas algumas vão sair e eu vou estar reagindo com vocês. Se inscreve, deixa o like, eu tô trazendo em primeira mão pra vocês, mano. Espero que vocês gostem. O clipe vai demorar pra sair, tá ligado? Então vamos reagir no link vídeo, eu não sei se tem clipe. Se tiver, a gente vai reagir, demorou? 15, 14, contagem regressiva agora, rapaziada. Olha lá, ó. 10... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Matuê Cogulândia. Ai, não tô ansioso, meu Deus. Tem um lugar que chora, fica bem. Você pode ir pra lá também. Mano, olha como que é. Feliz na Cogulândia. Fugância de Irlândia. Tudo que você quiser. Mano, que louco! Isso aqui é lindo, né? Vamos com como ele sente a vibe. Vai querer ficar pra trás, dançando. Cheio de fumo, ou do sol do morro. Tipo meu cachê. Lá tá me tava. Me chamam de lindo. Que eu tenho pele e medo. Que já foi um gringo. Já não por dois, o corpo melo vem. Já tá todo mundo bem. Você quer grama, temos mais de 100. Grama, temos mais de 100. Segura essa mão gigante. Tudo que você quiser. É uma louca de gastar minha vibe. Que bomba, moleque. Que isso, mano. Isso aqui é lindo, né? Vamos como ele sente a vibe. Ficou muito louco, mano. Vai lá. Olha lá, mano, tipo, pique os caras, tá ligado? Fazendo as paradas no cérebro dele ali, mano. Nossa, mano, que da hora, mano. Ele é deitado ali, ó. É, rapaziada. Foi essa estressa petrada. Ó, agora, só tem quantas pessoas? 64 mil pessoas agora assistindo, que assistiu a estreia junto comigo. E eu tô gravando aqui pra vocês em primeira mão. O que que foi isso, mano? Cê tá maluco, cara. Rapaziada, achei muito monstra a música, tá ligado? A construção da música. O Matuê simplesmente, ele é impressionante, tá ligado? Um cara muito talentoso. Ali, o...
Parece que é mais um lyric video, tá ligado? Mas é. Pique umas animações ali atrás, tá ligado? Pique ele deitado numa maca. E tem algumas pessoas fazendo algum experimento ali no cérebro dele ali, mano. Muito louco. Curti demais, Matuê. Parou com tudo. Vai parar tudo. Demorou, rapaziada? É nóis, tamo junto. Esse foi o react de hoje. Todos os dias agora irão sair, tá ligado? Eu vou reagir todas as músicas do álbum do Matuê e vai estar aqui pra vocês conferir, demorou? Se inscreve, deixa o like pra fortalecer, ative o sino de notificação pra não perder nada, demorou? Tamo junto, rapaziada! Tudo que você quiser!